Quem sabe ligar a lanterna do celular? Hã? Me guia dentro.
Trindade Afonso Pena, sejam todos bem-vindos. Estamos hoje aqui reunidos para registrar e consagrar um momento muito especial para os formandos dos cursos de bacharel em administração, direito, sistemas de informação ou análise e desenvolvimento de sistemas, que concluíram seus estudos na Faculdade Pitágoras, Unidade Afonso Pena. Para darmos início à sessão solene de colação de grau dos formandos do ano letivo de 2019, segundo semestre, faremos a apresentação das autoridades acadêmicas que irão integrar a mesa condutora dos trabalhos desta noite. Temos a honra de anunciar, para presidir a mesa condutora dos trabalhos, o digníssimo senhor diretor da Faculdade Pitágoras, Unidade Afonso Pena, professor Carlos Renato Lirardi Lins. O coordenador dos cursos de Administração, Sistemas de Informação e Análise e Desenvolvimento de Sistemas, também paraninfo da turma de Administração e homenageado dos cursos, professor Jair Lardi. Coordenador do curso de Direito, professor Jorge Márcio de Souza Júnior. Paraninfa do curso de Administração, professora Viviane Cury Corrêa. Paraninfa do curso de Direito, noturno, professora Carolina Lopes Cansado Campos. Paraninfa do curso de Direito, turma da manhã, também homenageada da turma, professora Nada Roberta Silva. Patrono do curso de Direito Matutino, professor Rafael Santos Soares. Patrono do curso de Direito Noturno, professor Rafael Galo Avelino Peito. Paraninfo dos cursos de Análise e Desenvolvimento de Sistemas e Sistema da Informação, professor Tiago Augusto Alves. Homenageado da turma de administração, professor Sérgio Mascarenhas Santos. Homenageado das turmas de direito, professora Ana Maria Rodrigues. Homenageado da turma de direito, professor Gustavo de Lima Arouca. A honra de contar aqui com a presença da vice-presidente do Conselho Regional de Administração de Minas Gerais, a professora administradora Nádia Maurin Venuto. E a funcionária homenageada da turma de Direito, a senhora Andréa Gonçalves Maranhão. Respeitosamente a todos os presentes, para se colocar em pé. Mesa solene composta, agora sim, senhoras e senhores, vamos transmitir todo o nosso entusiasmo e emoção àqueles que hoje representam e consagram esta maravilhosa noite de vitória. Conosco, os formandos do ano letivo de 2019, segundo semestre, da Faculdade Pitágoras de Belo Horizonte, campus Afonso Pena. Vamos recebê-los com os nossos aplausos.
todos podem se acomodar, por gentileza. O grande criador, os formandos Josimar Rodrigues Magalhães e Cássia Pereira de Oliveira. E te arrepender.
representam a vitória. E ela começou hoje. Está começando. Desejamos muitas e muitas mais na vida de cada um de vocês, formandos. Será proferido. Prometo dignificar minha profissão, consciente das minhas responsabilidades legais. Prometo dignificar minha profissão. Consciente das minhas responsabilidades legais. Observar o código de ética. Objetivando o aperfeiçoamento da ciência da administração. O desenvolvimento das instituições. E a grandeza do homem e da prata. Assim prometo. Thank you.
cabe aqui uma informação muito importante. No decorrer desta solenidade, sentou-se à mesa junto conosco, que eu peço por favor que fique em pé, a nossa querida Ana Cristina, homenageada das turmas, uma das colaboradoras da instituição. Nosso muito obrigado pela sua presença, Ana Cristina. Ao término da solenidade para o digníssimo senhor diretor, eu peço a gentileza aos formandos que aguardem alguns segundos para que então possamos fazer a contagem regressiva e os senhores extravasar, quebrar tudo, jogando o papel ao ar. Mas não joguem com muita violência para não danificar o teto. Ok? De 2019, segundo semestre, da Faculdade de Pitágoras, Unidade Afonso Pena. Bom retorno a todos.